Automotivas importadas, viu? Tem nacionais também, se você precisar de uma interna, uma lataria, zoou o carro, cortou, fez o que você quis aí, ó, bagunçou o negócio, é só procurar o cara que eles têm, certo? JKR Rodas e Pneus, eu faço aquele negócio, porque o Isidoro vive zoando a roda, né, Isidoro? Vive zoando a roda. Leva lá, ó, no JKR, recupera, ele vai recuperar tudo certinho, filho, no pelo. Zoando a roda no pelo. Tem essa. Aí tem. New Life Comunicação Visual. Sem, mano, sem banner, sem adesivo, sem propaganda. Você não faz nada hoje em dia. Então, é a New Life, fala com o Léo lá. O cara já veio aqui. Gente fina demais. Mó paz, filho. Mó paz, ele tranquilidade. É paz e tranquilidade. Falou que quando ele se aposentar, vai virar hippie. Na praia, vai dar certinho. Felipe Motors, oficina premium, mano. Nave, é BM, é Mercedes. Vocês estão ligados que não pode levar a qualquer lugar, né, mano? Não. Leva nesse cara que o Felipe desenrola, velho. É especializado em Mercedes, tá, rapaziada? Dinhos, escapamentos e manutenção automotiva. Precisou daquela revisãozinha, aquela preventiva, só falar com eles lá. Escapamento, quer barulhão, não quer. Quer esse rapaziada aí que anda com nós aí, que fica sem escapamento, cada lombada, velho. É só ir no Dinho lá que ele desenrola pra você, certo? Dioclan EPIs. Dioclan do nosso amigo Gema, Gabriel, parceiraço, tá com a gente desde o começo aí. É aquele... Você tá precisando de... Tudo em EPIs. Aquele protetor auricular, né? Vai cortar a mola do carro vai aí, né? Vai cortar a mola. É. Colocar uma clima pra não ficar cego. Precisa de uma luva, aquelas luvas lá pra... Luva deixar de couro pra não cortar com a serra o dedo. E tem uns doidos, hein? Tem uns doidos aí que cê é louco. E o Betatu, né, mano? O Betatu, quem assistiu aí, viu o vídeo do cara, é o cara que risca o pai aqui. Então, precisando, mano, melhor preço do ABC... É no Betatu, lá em Diadema, no Promissão. Pode encostar. Fala que veio pelo 2Loco77 e ganha aquele desconto naquela tatuagem maneira. E os caras faziam um mescladão e tal. E aí eu fui só depois que eu fui identificar, quando começou a aparecer mais vídeos distintos de cada evento. Sim. Que eu consegui ver aquele vídeo que eu assisti. Assisto até hoje, porque o vídeo é muito bom. Pra época e pra hoje ainda, tem cara hoje que não faz vídeo na qualidade que os caras faziam há tantos anos atrás. E esse cara, o nome dele é Matt Crane. Se você procurar ele, o canal dele não tem vídeo. Não tem. Ele é um cara que ele é produtor e trabalha pros outros. Ah, entendi. Entendeu? Então, esse cara foi a minha referência maior ali, né? E eu vi esses vídeos e eu falei, pô, eu quero fazer isso. Na época eu tinha um Nokia ainda em 95. Um celularzinho, quem aquele... lembra que ele tinha uma câmera atrás aqui assim, que uma girava câmera assim, grandona. Ó. Não, ele corria pra cá, negócio, assim, eu lembro. Pra aparecer o teclado. E aí eu comecei com esse celular, gravando meu carro, na época eu tinha um Santana Turbo. E aí eu tentava, o que eu via no vídeo, eu tentava reproduzir, mas sem conhecimento nenhum. Sim. Ia pesquisando, comecei no Sony Vegas, acho que todo mundo que vai começar com edição acaba começando no Sony Vegas. Hoje em dia tem os aplicativos, né, a galera não... Não, eu comecei no QEdit. Então, aí já é, né? Já, bem na... Aí... Na minha... Né, a gente tinha o Sony Vegas e tinha o do Windows lá, né? Que... Movie Maker, né? Tinha o Movie Maker, eram as duas opções. Só que o Movie Maker era muito limitado, o Vegas dava pra fazer algumas coisinhas mais bacaninha. E aí, em 2010, eu comecei filmando esse Santana, eu troquei pra um Golf. E aí, eu filmei esse Golf e tal. E aí, eu comecei fazer esses vídeos. Ia nos encontrinhos, fazia um vídeo e tal. E nem chamava RD Motor Filmes, chamava RD Filmes. Só. Fazia entrevista, mostrava o carro. Só que ainda não tava dentro daquela referência que eu tinha da gringa. Entendeu? E aí Sim. Eu falei, pô. Estabilizado. Como é que eu vou. Como é que eu vou fazer isso e tal? E aí eu continuei estudando, pesquisando e tal. Aí, né, ali, limitado porque eu tava preso em casa.
Aí passou 2012, 2013 foi o meu boom máximo, assim, pra época. Que foi. E todo mundo pensava que eu era de Sorocaba. Porque eu ia todo final de semana pra Sorocaba. E aí eu ia pra Sorocaba, só que eu ia sempre de carona. Sim. Eu não ia com meu carro. E aí a gente ficava numa casa que era uma casa de veraneio, né? De final de semana. E aí eu saía pra jantar e eu passava numa avenida que tava lotado de carro baixo, mano, num lugar. Tinha um bolsão de uma loja da Harley Davidson, assim, cara, e lotado de carro baixo. E eu passei umas 3-4 vezes e falei, caramba, mano. Vou parar aí. Eu vou vir com meu carro e vou colar aí. E aí eu fui e fui com meu carro e colei lá um dia. Cheguei, estacionei, eu tava com o Santana ainda. Não, minto, já tava com o Golf. Estacionei o Golf, pá, aí... Não, desculpa, não tava com o Golf, já tava com o G5, G5 Prata. Que eu peguei em 2011 o G5 Prata. Aí estacionei o G5 e tal, fui olhando, aí vim o quê? Fui procurar onde tava o bolo maior, né? Achei o bolo maior, fui lá, cheguei lá, eram os caras do Derrubados. E aí eu cheguei e falei, eu sou RD e tal, pá, tal. E ali foi ali que eu conheci o Gregóris. O Gregóris estava começando também. E o David também. E o Derrubados já fazia evento já, não? Era só esse não, que não, ele fazia? Não, não, ele só filmava isso. A galera ali. Entendi. Aí foi quando eu consegui meu primeiro patrocínio. Na verdade, eu já tinha um apoio da AutoShine, que é daqui do ABC. Sim. Mas eles não me ajudavam financeiramente em nada, só com produto. Me ajudava porque eu vendia todos os produtos, né? Sim. As ceras eu vendia tudo pros caras, né? Que era aquela época que saía a cera que tinha, vinha o paninho junto na caixinha e tal, né? Sim, mó bonitinho e tal. Aí embalagem. Todo mundo comprava. Entrando nessa parte de mídia de hoje, assim, até jogando um pouco pro Clebinho também, que faz isso aí. O que vocês acham de hoje, da mídia de hoje, assim, de conteúdo? Porque você vê que um cara que ele investe pra caramba em vídeos... Investe, pá, faz um trampo da hora. Que você vê e fala, mano, o trampo do cara é foda. E não vai. Tem uns trampinhos que, igual eu, o cara faz um de celular e filma rapaziada, o negócio vai. Tipo assim, o que vocês falariam hoje pra rapaziada? Que tipo assim, mano, acho muito louco. Lembra que tinha uma molecada que ia no meu evento, sim, ia no seu? Sim. Molecadinha de 12, 13 anos já fazendo vídeo com foto, máquina da hora, Tchau, estudando. Estudando. E fazendo, porque eu acho muito louco, esse bagulho. Sei o que você faz, Clebinho, você já vem fazendo esse vídeo, esse tipo de edição desse jeito? Sim. Ou você fica em cima, vendo, não, peraí, acho que esse aqui... Não, eu fico em cima, né? Eu faço tudo, é tudo nativo mesmo. Eu uso o Final Cut Pro, né? Trabalho com Apple desde a época de DJ de produção de música eletrônica. Que lembrando, rapaziada, que é DJ também, viu? É, eu fui 23 DJ, anos. Só 23 anos. É, aí eu produzia música eletrônica junto com um parceiro. E aí o lance do vídeo veio porque, assim, os programas eles meio que são parecidos. É, na Apple é muito igual, né? É, você só tá editando vídeo em vez de uma música. Então eu comecei nessa linha. Então é um programa profissional. Então, assim, você tem que estudar, é o que você está falando, porque tem uma automação de tudo. Então, tipo, meu, desde de uma imagem brilhante até mais opaca, e você consegue gerenciar tudo isso dentro do programa, entendeu? Então, eu gosto desse lance mais nativo do que você pegar o meio mastigadão e tal. Então, eu vou estudar. Bom, Final Cut Pro, pega todas as aulas lá, tem 200 mil aulas lá. Você acha muita informação. Você acaba gerando conteúdo pra ir em busca do patrocínio, né? Porque o que banca o evento é o patrocínio. Bom, vou fazer um evento que vai custar 80, 100 mil reais, tipo, não vai sair do seu bolso, é óbvio. Então, assim, é o cara que vai vender o alimento. Uma coisa que a galera precisa entender é assim, cara, o dono de evento precisa ganhar dinheiro também. Todo mundo precisa ganhar o seu. Não precisa, pensa que o cara. Não é porque. Ah, o cara é mercenário, o cara fala que gosta de carro e tá com. Não, o cara. Faz lá o evento pra ver como é gostoso. O cara gosta de carro, mas o cara gosta de dinheiro também. Precisa, né? Precisa, não é que a gente gosta, a gente precisa, mano, da grana pra sobreviver, tá ligado? Família, você deve ter filho. Não tenho filhos, mas tenho meus pais, são como filhos. Eu tenho dois, então. As crianças não é. Quer leite, mano. Não quer saber de onde tá vindo. Acreditar muito nisso aí também depende muito da parceira que você tem, né? É. Então, isso. Tipo assim, parceiro, ou que seja, que hoje rapaziada tá demais aí. Sim. Mas
Tipo assim, o que que tá do seu lado pra te ajudar, né, meu? Porque é difícil você chegar e falar assim, mano, vamos aí, tem um camarada lascou, que tem vai. Que pagar uns negócios, tô sem nada. Pouco patrocínio que alguns... eu tenho, já torrei investindo no negócio e tô, e agora, tá ligado? Eu tenho tipo alguns, assim, mano, e agora? Graças a Deus. Uns caras que ajudam aí as marcas da cidade, né? E hoje então... a parte mais difícil dessa, até de um patrocínio de evento ou um patrocínio pro canal, sim, é muito difícil, porque o que acontece? Hoje, é igual a gente tava falando no começo, todo mundo quer ser famoso. É, todo mundo. O cara, ele fica naquela, pô, eu não preciso dele, eu vou fazer aqui. Vou fazer eu. É. Vou fazer eu e vou fazer. E a maioria não consegue. Entendeu? Sim. Porque a galera esquece de uma coisa principal. As lojas também, você tem que imaginar como você, como uma pessoa. Você tira uma foto zoada, você vai postar uma foto zoada sua? Não. Você não posta. A loja é a mesma coisa. Ela não vai postar um bagulho que deu ruim. Sim. Ela só vai postar o que deu certo. Sim. E aí o cara cria aquela imagem de que a loja é perfeita. Nossa, eu quero ser igual fulano, porque fulano é top, fulano. É. Só que ele esquece de ver que tem um lado também que o cara não posta. É. Olha, entendeu? Top demais essa cerveja, hein? Boa, né? Democrata. Boa. É a patrocinadora oficial aí do Back to the Classics, do próximo domingo. É uma cervejaria aqui da cidade de Santo André, qualidade extrema, preço justo, vale a pena aí, ó, Democrata com K, tá? Procura aí nas redes inclusive, sociais. Inclusive, Democrata, tal. Pode chegar com nós também, viu, no podcast aqui, ó. É. Eu já ganhei até um VIP pra mim ir no evento domingo lá. Lógico que vai. Aí tá em casa, sim, irmão. Aí, Cícero, eu vou levar a caixinha pra você aí, man. Aí já manda pelo Clebão aí pra nós. Não, vou mandar sim. Você acabou de ganhar uma super caixa do tamanho de uma moeda, mas é uma caixinha de coração. Maneira pra você curtir um uma som. Uma moeda grande da pega, hein? Valeu, viu? Parabéns aí. Cícero é organizador de um evento de carros antigos em Extrema, Minas Gerais. Olha que legal. Evento top lá, os caras, velho, é 1.500 carango. Num lugar top em Extremas, aliás, a gente vai pra lá se quiser ir junto. Bora. Vamos aí, bora. Dia 20 de agosto. Bora aí, vai ser bem bacana. Pegar a estradinha, aí, todo mundo com as naves. Vamos aí numa gangue lá, vai, prestigiar os caras. Não, vamos sim, agora eu tô convidado. Vou encostar sim. Vou falar pro... Você quer que te manda pro Sedex ou deixa pro Clevinho te mandar? Ah, você se manda aí, cara. Quando que é o evento? Dia 20 de agosto. 20 de agosto, então já vou mandar. Vou mandar no Sedex. Manda um Sedex pra ele. Vou mandar no Sedex pra você aí, depois você me chama no... Ó, vai lá, no @2louco77, me chama no direct, me passa todas as informações aí. Que eu vou mandar pra você a caixinha de som aí, beleza? Bacana. Alô? Alô? Pode ser nesse contato? Tá ouvindo aí? Tô ouvindo. Então, você vai no direct lá, @2louco77, me chama, deixa todos os seus dados aí, endereço, tudo, que eu vou mandar pra você a caixinha. É o delay, ele ouviu? Tá esperando. Ah, então beleza. Aí você me chama e já era, que é nóis. E obrigado aí pela participação aí. Tamo junto, viu? Eu que agradeço. Um abraço aí pro Clebão aí, pra toda a turma aí. E outra coisa, uma coisa que a galera esquece muito é que assim, a gente é um meio. Então você, o patrocinador é o fim. E às vezes o cara quer te patrocinar e ele esquece de tomar conta das redes dele. Sim, às vezes não tem, não alimenta a rede dele, ou às vezes ele não atende o telefone. Não, eu tenho um patrocinador meu que eu que fico mandando o bagulho pro cara, tá ligado? Tipo assim, eu tenho um patrocinador meu, o cara me patrocina, o cara tá investindo, certo? Sim. Eu mando o retorno pra ele, mando os negócios, converso e. Tá ligado? É só os dois azulzinhos assim, ó. Quando aparece. Então, se liga, viu, jovem? Então tem que. A galera tem que entender isso aí. A gente é o caminho. A gente vai levar a galera pra vocês. E aí vocês fazem a magia de fazer virar seu cliente. E tem que vir junto, né? Nada é de uma hora pra outra. Tem que vir junto. Então, eu tenho galera, fortaleça um podcast aqui que vocês vão ver. Que se você fortalecer aqui, patrocinar um podcast, você vai ter retorno. Sim, com certeza. E também aqui você vai ver que cada vez vai ficar melhor. Sim, né? É um passo de cada vez, né? Sim. Então é assim. Muito obrigado. E pessoal, é isso aí. Valeu. Queria aí, mandar um beijo pra rapaziada aí, meus patrocinadores, eles já sabem já. A gente já colocou o vídeo.
Já fizemos aquela presa da hora, tá aí na tela pra vocês, todos que me ajudam, que sem vocês não tinha podcast. Tá? Vamos falar de Back to the Classics? Agora. Domingão, então, tem o Encontro de Carros Antigos, que é uma festa flashback. Era o meu nome VIP lá na porta. Demorou. Então é assim, cara, vai tocar vários DJs de flashback, a galera lá da Energia na Veia, aqui em Kleber Barre, Domênico Gato, e a atração especial, que é o Eric J., cara que toca com Kamal, com Black Alien, se apresentou no Lollapalooza. Mel, vai ser caveira esse rolê. Os ingressos totalmente esgotados, não tem mais. Galera tá mandando muita mensagem de ontem pra hoje, vamos aí e tal, ou me dá um ingresso e tal. A gente tá 2 meses vendendo ingresso, esgotou, não tem mais vagas, são 700 vagas já totalmente esgotadas. E assim, muita pergunta. Tipo, ô, cara, posso entrar com cooler andando na mão pedestre? Não. Esquece, filho. O cooler lá no seu carrinho lá e tal, pra você tomar uma brejinha? Sim. Mas não se esqueçam de tomar a breja democrata, que é uma delícia. É, a galera lá de Extrema, Minas Gerais, a gente vai estar lá fazendo um super vídeo da Retro Garagem, que é um evento que vai acontecer dia 20 de agosto em Minas. O Back to the Class vai estar lá fazendo uma edição especial pra galera. E tá aqui o JP, tá, meu, tem uma gangue aqui falando do Back to the Class, tem até algumas perguntas aqui. Cara, pedestre, 1 quilo de alimento não perecível pra gente ajudar uma instituição, não paga nada, é só a ajuda. Então assim, meu, chegou no evento, quer ir lá dançar, curtir os DJs que geralmente você não vê por aí, só em eventos pagos, leva lá 1 quilinho de alimento que a gente vai estar ajudando uma instituição, depois a gente vai prestar contas disso. Já vergonha na sua cara, mano, compra um saco de 5 quilos de arroz e leva lá. Leva lá, cara. Vai te matar, não. Vai chegar com 1 quilo de alimento. Rapaziada, ó, ser miserável, mano. Eu segui, leva uns 5 quilos pra ajudar a instituição. Isso, lá, vamos, pô, ajudar aí. Mó trampo pro cara fazer um evento sem cobrar entrada, velho. Ô, mano, pelo amor de Deus, mano. Leva uns 5 quilos de arroz, pelo menos. Vamos ajudar aí a galera que fortalecer as pessoas que precisam, porque o intuito de tudo, dos eventos, da gente, é também ajudar o próximo. Não é só curtir lá, beber e dançar e tal, não. É ajudar também. Tem uma ação social por trás e é muito importante falar disso aqui. No podcast 2 Loucos 700. É isso, rapaziada. Bora? É isso aí. Um beijo pra minha mulher, minha esposa, minha vida, aí, que tá ali fora ali. Aí, trouxe beijo, até a breja. E camaleou a espada dos cabelos, né, mano? Tá aí, ó, com sua mulher precisando fazer uma funeca, tio. Já dá um salve, chama no direct. Tem plano da hora pra tem vocês aí. Lá no... Tem ciborgue. Tem uma máquina de solda lá, fiquei. Corta aí, arruma. Você vai ficar contente pra caralho. Corte a laser, tem tudo. Tem tudo, filho. Pintor lá, ó. A pintora, né? Porque é só pra mulheres lá o salão. É só pra mulheres. E lembrando também que o spa tá ficando pronto, viu? É sauna, filho. É banheira. Ó, já chega lá, sua mulher tá enchendo o saco em casa, já paga lá o plano pra ela lá. Ela vai passar o dia lá, na sauna, tomando um gole, conversando com as mulheres. Vai fazer uma, ó, funeca geral. Vai chegar lá como novo, filho. Pra quê? A pintura, filho. Polida. Pode chegar. Pintura polida, pode chegar no... Camaleão, espada dos cabelos, viu? É isso aí, esse é o nome. Vamos que vamos, obrigado a todos aí.